você é mal e vai atacar. Pode contar que nós quatro vamos te agarrar. Somos bons e o mal não se eterniza. Depois de vencer, nós vamos comer pizza. Nós somos as Crystal Gems. Nós sempre salvamos o dia. Não pense que não podemos. Abaixo a covardia. E é por isso que todo mundo sempre acredita na garnet, na ametista.